Ela começou a apresentar boletins informativos do colégio em que estudava com apenas 8 anos de idade. Por quase uma década, o Pluri TV fez parte de sua vida. Jovem jornalista descobriu na profissão a oportunidade de conhecer diferentes histórias e pessoas todos os dias. Quem nos faz companhia no Café com Quê de hoje é Carla Moreno. Carla, tudo bem? Oi, tudo bom? Muito obrigada por fazer parte do Café com Quê de hoje. Tá ótimo, eu que agradeço o convite de vocês também. Imagina. Bom, Carla, você começou apresentando o Pluri TV, que era um boletim informativo do antigo Colégio Pluri, aqui em Presidente Prudente. De que forma você administrava o fato de tão novinha já aparecer na televisão para toda a região de Presidente Prudente? Olha, para ser bem sincera, no início eu não tinha noção da proporção que isso tinha, né? Nessa edição, destacamos o nosso editorial. Os alunos do Jardim, a terceira série, assistiram a uma apresentação do mágico palhaço Ronald McDonald. Eu ia lá, tava eu, o cinegrafista, o diretor e a câmera, e gravava os boletins do Pluri TV. E aí depois que as pessoas começavam a conhecer, os amiguinhos comentavam, a família comentava, aí que eu fui ter noção que realmente, poxa, aparecia na televisão, bastante gente estava vendo aquilo, e aí eu fui tendo ideia dessa responsabilidade que a gente tem, de fazer direitinho, de ter uma boa dicção no início, era essa a minha responsabilidade. Depois eu fui tendo mais noção do que era a notícia que eu estava passando, que no começo era bem novinha, né? Nesse período em que você apresentou o Pluri TV, você e os outros alunos que participavam eram direcionados por jornalistas formados, você acompanhava processo de edição, de texto e de vídeo. O que isso ajudou você no período acadêmico? Olha, isso ajudou muito para falar a verdade. No começo, como eu disse, eu apenas gravava os boletins. Aí depois eu comecei a acompanhar a parte de gravação mesmo das entrevistas, que não éramos nós que fazíamos, né? Era o jornalista mesmo responsável, Edmar Crispim, na época. Ele que gravava as entrevistas, tinha um outro jornalista também que filmava, né? E aí comecei a acompanhar um pouquinho disso, gravava os offs e acompanhava um pouquinho da edição, achava mágica aquela coisa do chroma também, para fazer também o nosso cenário, que na época a gente não tinha uma bancada, né? E fui começando a acompanhar e achando interessante tudo isso. Quando eu tinha que ajustar o tempo, cortava uma partezinha do off, editava, selecionava a informação, comecei a achar interessante tudo isso. E quando eu entrei na faculdade, comecei a ver toda a técnica de tudo isso, todo o estudo que tinha, questão de apuração, de pegar as fontes certas, entrevistar as pessoas certas e tudo, aí eu fui ver que eu já conhecia um pouquinho desse lado desde muito pequena. Foi encantador mesmo, foi muito gostoso. Quando novinha, você gostava da área de saúde, pensava em fazer fisioterapia, por exemplo, mas quando teve contato com jornalismo, ficou fascinada. Por que que o jornalismo te encantou assim, logo de cara? Eu gostava da área de saúde por uma bobagem de criança. Eu adorava vestir branco, queria ser fisioterapeuta, dentista, pra sair de branco todo dia de casa arrumadinha. Mas aí eu fui vendo o que que eu queria mesmo de profissão. Comecei a me sentir bem na frente das câmeras. Eu tinha essa facilidade quando eu era pequena, né, por ter crescido nesse meio também. E comecei a ver o jornalismo, que era interessante. Toda essa responsabilidade que a gente tinha, né, essa questão de atingir um público muito grande, de passar uma informação, de apurar, de ter contato com muita gente. Isso que o jornalismo começou a me fascinar, nessa, né? Esse compromisso mesmo do jornalismo comunitário, que meu TCC foi nessa área, e aí isso que eu achei muito interessante. Aí não teve jeito, né? Parti para a faculdade. Em 2005 você começou a cursar comunicação social e no primeiro ano de faculdade você fazia aulas de teatro. Como que o teatro te ajudou na desenvoltura no jornalismo? Olha, ajudou muito, que nem assim, eu percebo muito no dia a dia do jornalismo que a gente precisa de muita concentração. Nem sempre vamos estar apenas nós, eu, outra pessoa e o cinegrafista gravando. Às vezes você está no meio de muita gente, precisa se concentrar para fazer um link, né? Uma entrada ao vivo durante o jornal, para gravar um boletim. E no teatro foi muito bom para mim. Eu lembro no começo do teatro que o meu diretor, né, meu professor de teatro, Fábio Nogueira, que me ensinou muita coisa, desde técnica vocal, postura e tudo, a concentração era o que ele mais batia em cima comigo. E isso eu fui aprendendo. E no jornalismo isso ajuda muito, né? Na dicção, em postar a sua voz da forma correta, em ter a postura e a concentração é importantíssimo pra gente. Isso no teatro me deu um pouquinho mais de segurança também hoje em dia. Também durante a faculdade você fez vários estágios. Fez clippings para a Sabesp, para o governo do estado de São Paulo, trabalhou na sucursal da Record em Presidente Prudente e na TV Fronteira, onde você está até hoje. Como que ajuda o estágio para o aluno de jornalismo? Olha, o estágio, na minha opinião, é fundamental. Eu não tenho dúvidas de que se eu não tivesse feito o estágio, eu não estaria onde eu estou hoje em dia, que foi realmente a porta de entrada. E mesmo que eu não tivesse continuado na TV Fronteira, né, depois de formada,
Eu tenho certeza, assim, já a vitrine que você tem, é o contato com aquelas pessoas que no momento do estágio estão te ensinando, estão sendo um pouquinho de professores, mas posteriormente eles podem ser seus colegas de trabalho, entendeu? É a primeira chance que você tem de mostrar seu trabalho, mostrar que você está se dedicando, que você está aprendendo, que você está ali para querer aprender mesmo aquela profissão, né? Desde o clipping, que eu conheci um pouquinho de assessoria, que eu comecei a acompanhar bastante mesmo as coisas de rádio, eu já conversava com o Homero, falava, olha, Homero, eu vi aquela coisa da rádio comercial, de outra rádio, o moto repórter, aquela coisa dinâmica. E aí depois fui na sucursal da Record, que já conheci outro estilo também, né, do jornalismo. Fui para a TV Fronteira e isso foi maravilhoso para mim. Foi uma verdadeira escola, aliar para a teoria da faculdade, com as aulas práticas, depois tudo isso funcionando no dia a dia de verdade mesmo no estágio. É muito bom, foi muito importante. Bom, você quando entrou na TV Fronteira, você entrou como produtora, inclusive, e disse que a sua vida mudou completamente. Por quê? Como produtora, eu estava por trás das câmeras, né? E eu sempre, durante a faculdade também, todos os meus trabalhos, eu acho que em nenhum, eu estive na frente das câmeras. Sempre estava na edição, na produção ou até filmando, né? E na TV Fronteira eu entrei na produção. Pensei que eu fosse continuar por um tempo lá, mas a área que mais me dava vontade de entrar mesmo, de participar, era na reportagem, né? A abordagem foi parte de uma operação de rotina da Polícia Militar Rodoviária aqui na base de Presidente Prudente. Mais me interessa mesmo, que eu gosto mais. E aí depois mudou completamente, porque aí eu parti para a reportagem e na UnoTV eu já estava fazendo reportagem, apresentação. Só que a abrangência era outra, né? Não é um público tão amplo quanto da afiliada da Rede Globo aqui em Prudente. E aí mudou bastante minha vida, tanto pela exposição quanto pela responsabilidade que era maior, que era um público ainda maior. E sem contar que o jornalismo diário é outra coisa, né? Aquela correria, duas, três matérias por dia, link, entrada ao vivo, boletim, tudo mudou completamente. E eu tô apaixonada cada vez mais. Atualmente você é repórter e essa é a área com a qual você mais se identifica. O que te fascina no telejornalismo? Olha, no telejornalismo o que fascina, eu acho que a minha, todo mundo que participa dele também, é essa mágica de você poder unir o texto e a imagem, né? Isso daí é muito legal, é um exercício diário que a gente aprende cada dia mais com o cinegrafista, com o editor. Todos os dias eles vão ter um toque para te dar, sabe? Uma coisa para te ensinar. Isso que me fascina bastante. Todos os anos é preciso que sejam feitas matérias como pro Dia dos Pais, por exemplo. O que você faz para fugir do óbvio? Eu tento fazer esse exercício de... Porque tem matérias que são inevitáveis. Dia dos Pais, preparação do comércio pro dia, pro Natal, preparação de ovo de Páscoa para Páscoa, né? Que tá chegando. Então, matérias que são inevitáveis, você tem que fazer. Mas aí eu tento fazer de uma forma um pouquinho diferente, olhar um ângulo diferente, né? E uma coisa que eu aprendi na faculdade, principalmente nas aulas de publicidade, foi a questão de buscar as referências, né? Que você não vai estar fazendo uma cópia, mas você vai estar pesquisando no que alguém já fez uma coisa boa, uma coisa interessante nisso. Bom, para chegar onde você está hoje, você se dedicou muito. Qual que é a importância do fator dedicação para o jornalista? Dedicação eu acho fundamental, ainda mais para o jornalista, né? Que se você está no jornalismo, eu acho que a assessoria de imprensa é um pouco mais flexível questão de horário. Só que no jornalismo diário, seja no impresso, no rádio, na TV, você tem que se dedicar muito, abrir mão realmente, não sei se só no começo, porque eu estou no começo, mas principalmente no começo, abrir mão de final de semana, feriado, você tem que deixar isso muito claro para a família, para amigos, para namorado principalmente, de que agora a prioridade é a profissão, agora é o momento de se dedicar, entendeu? Principalmente porque você está aprendendo, você está começando demais. Então, a dedicação, na minha opinião, é fundamental. Você começou muito novinha, tem muitos anos aí de profissão, mas ainda é muito nova, tem só 23 anos. Quais são os seus planos para o futuro? Eu nunca fiz muitos planos, né? Sempre fui fazendo a minha parte, foi aparecendo oportunidade, eu tentei aproveitar da melhor forma possível, e aí as coisas foram caminhando. Mas meus planos por enquanto, eu estou há muito pouco tempo, na minha opinião, assim, fazendo o jornalismo diário, reportagem todos os dias, né? Essa correria de TV. Né, são acho que apenas 5 ou 6 meses. Então eu espero ter mais experiência, ter mais segurança aqui, principalmente na TV Fronteira, que eu espero continuar, assim, que eu gosto muito das equipes de lá também. E é o pessoal que esteve comigo no estágio, está comigo agora, então todos eles já me conhecem, eu me sinto meio que em casa, protegida, né, de uma certa forma, é minha zona de conforto. Então eu prefiro me sentir mais segura. No momento que eu me sentir segura mesmo, aí eu começo a fazer meu material, vejo se tem alguma coisa legal já para pegar e mandar para fora, mas eu não tenho planos não sei se vai ser daqui a 1 a 2 anos, mas por enquanto estou bem tranquila aqui, eu sou daqui também, né? Não penso tanto em sair daqui rápido, só a hora que eu ver que é o momento, de repente, crescer. Exatamente, perto de casa não tem nada melhor, né? Mas tem que pensar em crescer, mas no momento estou bem satisfeita por aqui mesmo. Que bom.
Carla, para você, café com o quê? Café com um bom bate-papo. Bom, mas eu adoro café, então pode ser um café na casa da minha avó, com a família, ou um café numa cafeteria mesmo, né, com alguma amiga, batendo papo. Acho que café é ótimo para conversar, para reunir o pessoal. Bom, muito obrigada pela sua companhia, pelo seu exemplo de dedicação e talento também. Imagina, eu que agradeço. E é sempre bom a gente lembrar que o comprometimento vai fazer toda a diferença no mercado de trabalho e também na vida. Muito obrigada por estar com a gente, até o próximo Café com Quê.